Aí, galera, câmbio com barulho roncando aí, ó. Olha aí o BO aí. Depois de desmontado, depois do câmbio desmontado, CVT, do Honda Civic, porque a gente desmontou, a gente descobriu aí a fonte do problema. Certo, galera? Honda Civic aí, barulho roncando aí, barulho muito alto no câmbio. Provavelmente esse cliente aqui andou sem óleo no câmbio.